We believe that through our funds, we can help not only the produce of organic and fair trade products, but also the empowerment of women. We believe Copfan has the whole package of Oikos Partner. Temos o projeto do Café Orgânico Feminino, né, que incentiva as mulheres ao plantio, e também muitas já produzem, já comercializam seus produtos, né, e temos aí uma valorização de 10% a mais, 10% a mais no café, e esse 10% é direcionado ao grupo de mulheres como incentivo. Aí eu me senti muito realizada, né? Porque é uma coisa que a gente já fazia, que eu já fazia, e ser reconhecido por isso, o artesanato é importante, porque aí entre safra, depois que acaba a colheita, tudo, a gente vai usar o subproduto café para produzir esses artesanatos. Ainda está no começo, já gera uma renda, não o suficiente para manter assim, mas já é uma ajuda já. E a gente está caminhando. Aqui na comunidade mesmo, a gente vê a. Os jovens, principalmente as mulheres, a maioria dos filhos, das filhas de produtores rurais, estão indo para a cidade em busca de um emprego, de um trabalho, que elas possam ter ali uma renda, né, ter o seu dinheiro, ter a sua independência. Vejo o café feminino, né, essa valorização da mulher no campo, é um meio de evitar, né, esse êxodo, né, dos jovens para a cidade. A iniciativa foi tomada pelas próprias mulheres, né, esposas dos produtores, para formar o grupo, porque elas já participavam de todas as atividades, né, rurais junto com, né, com o esposo, porém a participação na vida da cooperativa, nas reuniões, assembleias, e como cooperados, era só os homens que participavam. Well, through the Café Feminino, the women can get more involved in the production and they get empowerment through the whole process of the production of the coffee. E a gente conseguiu enxergar isso com a Ecocred. Diferenças, além de reconhecer, né, a cooperativa como certificada Fair Trade, ver todo esse diferencial, essa aproximação bem direta, né? A gente está vindo visitar, conversar, conhecer, e não está preocupada também só com a questão financeira, mas de toda uma sustentabilidade do negócio para ambas as partes. A certificação Fair Trade significa, acho que o pequeno produtor, ele poder ser dono do seu próprio negócio mesmo, porque com a certificação ele consegue preços normalmente mais justos